Olá, turma! Confesso que quando assisti a série Stranger Things e vi o Demogorgon pela primeira vez, eu fiquei impressionado tanto por sua aparência assustadora, quanto por seu bizarro poder de viajar por uma dimensão paralela conhecida como Mundo Invertido. Sua dimensão é um espelho à nossa e é um mistério ainda a ser desvendado na série. E o Demogorgon, quando sente fome, viaja até a nossa dimensão para caçar uma presa, que pode ser desde um animal até o ser humano. Ele leva essa presa ao mundo invertido e ali a devora, e também as utiliza para gerar suas proles. É realmente um monstro fictício muito bem elaborado e insanamente divertido de assistir. Mas esse estranho comportamento me fez lembrar de uma lenda bem conhecida por amantes de mistérios, o Povo das Sombras, que são criaturas de outra realidade e que viajam até nossa dimensão para sugar nossa energia. Se querem conhecer um pouco mais sobre o Demogorgon e conhecer essa história assustadora sobre as criaturas das sombras, então deixem um like neste vídeo e venham comigo, porque vou levá-los para um fantástico mundo de mistérios e curiosidades. Eu sou o Johnny e sejam todos bem-vindos ao canal Mysterium TV. Episódio de hoje, Demogorgon e as Criaturas das Sombras. Parte 1, o Demogorgon. A primeira coisa que quero falar aqui é que esse vídeo vai ter spoilers a respeito dos monstros da série, mas o foco aqui é apenas sobre o Demogorgon, e não vou falar sobre os demais personagens. Quem assistiu a segunda temporada já sabe que o Demogorgon é só a ponta desse iceberg chamado Mundo Invertido e suas criaturas. E em breve, quero trazer teorias sobre o Devorador de Mentes e o poder que ele exerce no Mundo Invertido. E como tudo parece um grande sistema unificado como colmeias de abelhas ou colônias de formigas, entre outros insetos. E o Demogorgon, fazendo parte ou não desse sistema unificado com o Devorador de Mentes, é sem dúvida um monstro assustador e possuidor de um poder perturbador, pois é impossível se esconder dele, já que ele pode abrir um portal ou uma fenda na realidade e atravessá-la para poder capturar suas vítimas e levá-las para o mundo invertido a fim de devorá-las. Além de seu poder de viajar pelas dimensões, o monstro é uma criatura que tem uma força extraordinária, turma, que pode atravessar paredes sólidas e pode facilmente carregar um homem adulto. E devido à sua pele impenetrável e corpo resistente, o monstro pode suportar grandes quantidades de balas, de várias armas de fogo e golpes de armas brancas. E até agora, sua única fraqueza é o fogo e os poderes da Eleven. E o Demogorgon tem um grande fator regenerativo, porque depois de ser espancado e queimado em um incêndio, o monstro consegue se curar após certo período de tempo. Sobre as estatísticas deste monstro, ele é alto em sua fase adulta, também anda com as duas pernas, sendo bípede, e possui braços largos com garras nas mãos e nos pés. Suas garras são tão afiadas que podem até mesmo cortar ferro e aço. Ele não possui uma face, também não tem olhos, mas ele tem uma protuberância que se abre como uma flor, repleta de dentes afiados e pontiagudos. Ele também parece ter alguma forma de poder telecinético. Ele destrancou a escotilha na porta de frente de Byers enquanto seguia Will. Ele explodiu a parede do forte e também é possível que ele tenha usado sua força mental para puxar um animal morto na série. No entanto, isso não foi totalmente esclarecido e ainda é uma hipótese.
o Demogorgon teve a capacidade de viajar entre as dimensões, criando portais temporários ou rasgos no tecido da realidade. Como ou por que ele possuía essa habilidade não é claro ainda, mas tudo indica que ele tenha começado a viajar para a dimensão humana após o momento de contato com a Eleven, como se ele tivesse descobrido o endereço ou frequência da dimensão da Terra neste encontro. E foi aí que tudo começou, turma. E também foi aí que eu comecei a pensar e questionar: será que existe alguma história, seja da criptozoologia ou da mitologia, que seja semelhante ao Demogorgon, ou ele é uma criatura completamente original? E a resposta é mais ou menos, porque o monstro de Stranger Things é bem único e original, menos o nome, que é pertencente a uma criatura do universo fictício de um jogo de RPG conhecido como Dungeons & Dragons. Mas o poder de viajar pelas dimensões é muito parecido com uma antiga lenda que milhares de pessoas no mundo inteiro dizem ser verdadeira e que passaram por situações assustadoras por causa dela. E eu quero que vocês aí de casa se imaginem neste cenário. Você está sentado confortavelmente no sofá enquanto está navegando nas páginas de uma revista em seu quarto mal iluminado. Então, de repente, você notou um movimento pela sala do canto do olho. A figura era escura e parecida com as sombras, mas você sabia que não deveria ser possível, porque você é o único lá. Naturalmente, você deu uma segunda olhada e verificou que não havia realmente nada lá. Ufa, ficou aliviado. E assim, você se encolhe de ombros com a sensação de estranhamento rolando dentro do estômago e voltou a ler sua revista. Mas então, alguns momentos depois, lá estava novamente. Desta vez, você olhou rapidamente e viu uma sombra fugaz, assustadora, de uma forma distinta, como uma passagem humana sobre a parede mais distante. E mais uma vez, desapareceu sem deixar vestígios. O que foi isso? Isso era apenas uma sombra natural da iluminação fraca do seu quarto? Ou isso era apenas uma invenção da sua imaginação? Um fantasma, talvez? Ou é possível que seja um ser de outro mundo escondido nas sombras, que parece ser uma parte de um fenômeno mundial, espalhando aparições conhecidas como o Povo das Sombras? Parte 2: O Povo das Sombras. Seja pessoas das sombras, criaturas das sombras ou povo das sombras, eles são entidades que parecem sair de dentro das sombras ou da escuridão total. Eles se parecem com algo vivo, humanoide, que geralmente são interpretadas pelas testemunhas e crentes no paranormal ou sobrenatural como a presença de espíritos ou algumas entidades do outro mundo. Outros acreditam que são alienígenas e outros acreditam que são uma raça humanoide que vive em uma realidade ou dimensão paralela à nossa. E essas criaturas se alimentam de nossa energia vital, ou de nossos medos, ou apenas nos observam. Enfim, são milhares de alternativas abordadas ao longo dos anos. Mas uma verdade está explícita: o povo das sombras pode ser real ou não. Os contos dessas sombras humanas vêm de diferentes partes do mundo. Algumas pessoas afirmam terem visto as criaturas com clareza, mas a maioria dessas criaturas sombrias aparecem como vultos ou vemos por acaso pelo canto de nossos olhos. E as pessoas que as veem são muitas vezes incapazes de descrever detalhadamente as características dessas entidades místicas. Talvez científicas, quem sabe? Mas a grande maioria dos relatos disseram terem visto figuras como silhuetas humanoides negras com olhos vermelhos e incandescentes. Realmente assustador, turma. Já outras pessoas afirmaram terem visto figuras fantasmagóricas e pessoas dos mais diversos formatos. E essas sombras dão uma vibração muito ameaçadora e adotam uma intenção malévola que parece se alimentar do medo das pessoas. Mas ainda existem relatos de pessoas que diziam viver em paz com essas sombras misteriosas.
com elas apenas vagando de um cômodo a outro. Eu é que não queria ter uma sombra dessa invadindo a minha casa. O termo povo das sombras é um nome geral para todos os tipos de seres estranhos que apresentam certas características semelhantes, embora suas origens possam ser variadas, e o comportamento que elas exibem também pode ser muito diversificado. Além disso, a maioria dessas entidades incomuns podem ser classificadas em 5 categorias: sombras positivas, sombras negativas, sombras de olhos vermelhos, sombras encapuzadas e a entidade das sombras conhecidas como The Hat Man, ou o Homem do Chapéu. Sombras positivas são aquelas que parecem passar através da vida das pessoas. Eles parecem caminhar com um propósito através da sala, nunca percorrendo o caminho em que andam e nunca reconhecendo a pessoa próxima. Eles nunca dão uma presença ameaçadora, mas pode ser muito estranho vê-los entrar em sua casa sem ter em conta aqueles que moram lá. As sombras negativas são caracterizadas pelas suas tendências apenas para espreitar e assistir os humanos sobre seus negócios. No entanto, ao contrário das pessoas de sombra positiva, os seres humanos dentro de uma sala com uma sombra negativa à espreita tendem a ser varridos pelo sentimento de terror extremo quando os observam. Uma versão mais negativa dessas entidades são as sombras de olhos vermelhos, que são conhecidas por encarar os humanos com seus olhos vermelhos ardentes. Testemunhas oculares afirmam que sentem que essa figura assombreada se alimenta de seu medo. Outras testemunhas, ou vítimas, ficam fracas, muito fracas, como se essas sombras de olhos vermelhos estivessem sugando sua energia vital. E existe aqui na internet muitas histórias dessas criaturas das sombras. Existe também sombras encapuzadas, turma, vestidas como um monge antigo. Algumas pessoas afirmam que esta também é uma entidade malévola, pois as testemunhas ocultas sentem uma raiva profunda que emana desta figura encapuzada. Há também uma criatura sombria, conhecida como Hatman. Esta entidade é provavelmente a mais curiosa de todas. Ele aparece para muitas pessoas de várias culturas em todo o mundo, e ele é sempre visto vestido com um terno antigo e vestindo um chapéu estranho. Do ponto de vista religioso, essas criaturas são referidas em várias escrituras e culturas com nomes diferentes, como demônios na fé cristã, ou Jin no Islã, e Sigil na tradição dos índios americanos e muito mais. Há também aqueles que são de opinião de que as pessoas sombrias poderiam ser de alguma forma fantasmas ou alguma manifestação de uma memória residual de um indivíduo cujo pedaço de energia permanece no mundo real. Há também aqueles que são da opinião de que as pessoas sombrias poderiam ser alguma forma de fantasmas ou alguma manifestação de uma memória residual de um indivíduo cujo pedaço de energia permanecesse no mundo mortal, mesmo depois que o espírito dessa pessoa já se cruzou para o outro lado. Há também propostas de que as pessoas das sombras são as personificações de pessoas reais cujos corpos físicos estão em outro lugar, mas estão envolvidos na projeção astral. E eu acredito que eu deveria fazer um vídeo sobre projeção astral aqui no canal. Quem quiser um vídeo com este tema, posta aqui embaixo nos comentários. Já outra e mais famosa explicação paranormal para essas entidades obscuras é que eles são seres interdimensionais. Alguns apoiam esta teoria fortemente, porque os físicos teóricos acreditam que as leis da física permitem que outras dimensões existam e os seres se cruzem. Na mesma linha desta teoria, há também aqueles que suspeitam que extraterrestres ou alienígenas sejam pessoas das sombras e que façam sua agenda diária no nosso planeta disfarçado nessas sombras. Mas sem dúvida nenhuma, a explicação mais aceita pela grande massa ou pelo público é que eles são seres interdimensionais. Mas a ciência tradicional e os céticos comuns rejeitam essas teorias paranormais ou sobrenaturais,
mais, porque atualmente não podem detectar ou testar tais fenômenos. De acordo com eles, talvez a resposta esteja além da ciência, e foi aí que eles trouxeram algumas explicações para tentar justificar essa lenda. Imaginação, como truques da mente, ilusões de ótica, pareidolia, entre outras coisas. Científico, como paralisia do sono. Se querem saber mais sobre a paralisia do sono, eu tenho um vídeo bem interessante sobre este assunto. Vou deixar o link aqui na descrição, ok? Mas e você aí que está me assistindo? O que você acha que pode ser essas criaturas das sombras? Seres de outras dimensões? Fantasmas ou apenas ilusão de ótica ou paralisia do sono? Postem a opinião de vocês aqui embaixo nos comentários. Com certeza, o Demogorgon não tem nada a ver com o povo das sombras, exceto o poder de viajar pelas dimensões. Mas ainda assim, você conheceu duas histórias bem legais e assustadoras. E se vocês gostaram delas, por favor, curta esse vídeo e compartilhe ele com seus amigos e em suas redes sociais. E se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva agora e junte-se à Turma dos Mistérios para não perder nenhum vídeo lançado toda semana aqui no canal. Eu desejo tudo de bom e de melhor a todos vocês. Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo aqui no canal Mysterium TV. Tchau!